Olá, sou Paula Machado da Look to You e hoje vamos falar um pouquinho sobre dress code. Mas o que seria? São algumas regras que as empresas têm para que seus funcionários e até mesmo em alguns momentos visitantes façam uso. Podem ser vestuário, maquiagem, comportamento dentro dos seus estabelecimentos. Os uniformes, por exemplo, fazem parte de um dress code. Perante um juiz, numa tribuna, os advogados vão com terno, vão com roupas mais formais. Isso é um dress code. Dentro de algumas empresas menos formais, não se usam tanto salto. Enfim, são uma série de regras que as empresas colocam para que seus funcionários e também visitantes sigam. Essas regras são muito engessadas em algumas empresas, infelizmente sim. É o caso da sua empresa? Eu não sei. Mas a grande maioria das empresas hoje são mais abertas, são mais suscetíveis à essência daquela pessoa. Como eu poderia explicar isso melhor para vocês? Muito bem. É uma empresa que requer o uso de uma roupa mais formal. Então, essa formalidade vai estar nos tecidos, vai estar no corte, no caimento. Onde eu poderia colocar a minha essência? Eu sou uma pessoa criativa. Coloco na cor. Eu coloco acessórios de cor. Ah, mas eu sou homem, eu não uso tanto acessório. Relógio? Uma camisa um pouco mais colorida, saindo do branco, do cinza, do marinho, que são cores neutras. As mulheres, poxa, mas eu não gosto muito desse sapato, é um bico muito quadrado, não sou eu. A sua empresa permite sandálias? Uma sandália extremamente feminina. Deixa o pé à mostra. É uma das coisas que poderíamos fazer. A própria maquiagem é outra coisa. Poxa, mas a minha empresa, ela quer uma maquiagem extremamente básica. Nem batom escuro eu posso colocar. Acessórios, brincos e brincos com pedras na cor que valoriza você. Claro, se eu tenho um subtom de pele frio e os meus tons são mais puxados para rosa, se eu colocar uma pedra laranja, o meu rosto inteiro vai ficar alaranjado. Não dá o contraste, fica tudo a mesma coisa, não é bonito. Então, são muitos os assuntos que a gente pode trabalhar dentro de um dress code para valorizar o indivíduo. E valorizando o indivíduo, valoriza-se toda uma equipe. Essa equipe valorizada trabalha mais, fica mais feliz. São outros assuntos, outros aspectos que a gente pode entrar aqui. Até!